fim será fim. Saudade, que estou na verdade. Sei que sou que sonhei. Se fim será fim, sou eu. Então, tá comigo que é meu. Então, este nome que criei. Ai. Agora, com a RTP Memória na TDT, todos vão apanhar a memória. A partir de 1 de dezembro, há mais RTP na TDT.